Meditação para o portal de número 9. Esta meditação tem o intuito de estabelecer despertar espiritual e elevação da consciência. Por Alexandre Antoniassi. Procure uma posição que seja confortável para o seu corpo. Feche os olhos suavemente e mantenha-se conectado à minha voz. Inspire. Visualize ou imagine os números 9, 9 em sua tela mental, vibrando em luz na frente de seus olhos. Isso. Esses números aumentam e diminuem, brilhando em cores variadas. Inspire, trazendo para dentro de si uma conexão com seu anjo da guarda e com seus guias espirituais. Expire, eliminando cada tensão em seus músculos, te fazendo relaxar mais e mais. Visualize o número 9 pulsando intensamente, emitindo confortáveis ondas de calor e bem-estar pelo seu corpo. E agora, imagine este número se transformando em uma esfera iluminada, uma esfera de luz que brilha intensamente. Inspire profundamente. Eleve esta esfera brilhante para o topo da sua cabeça, trabalhando seus processos mentais, a conexão com o divino, trabalhando a sua fé, com luz, consciência, fazendo com que você se desprenda de ideias que não te fazem bem. Inspire e expire. Faça com que esta esfera vibre em luz branca, cristalina. Inspire novamente. E traga essa esfera para a região do terceiro olho. E ela começa a vibrar em uma luz índigo, cor do céu noturno, melhorando seus pensamentos, destruindo pensamentos negativos, abrindo seus olhos para novas ideias, deixando para trás tudo aquilo que não te pertence mais. Inspire e leve esta luz, esta esfera, para a região da sua garganta, no chakra laríngeo, emitindo uma luz azulada, cor do céu da manhã, e que o portal 9 tire de você tudo o que há muito tempo está entalado. Todos os aborrecimentos e todas as vezes que você não se fez entender. Inspire e traga nessa inspiração a esfera para dentro do seu coração, iluminando em verde cor esmeralda toda a sua câmara sagrada, pulsando o número 9 no seu cardíaco, eliminando e ressignificando todas as dores, traumas, tristezas, mágoas, que por algum motivo
você deixou se instalar em seu coração. Inspire e desça a esfera para a região do seu estômago, o chakra umbilical, emitindo tons amarelados. O portal 9 se abre em seu chakra umbilical, eliminando processos indesejados em sua vida, trazendo mais alegria, eliminando seus medos. Inspire mais uma vez e traga a esfera para a região 3 dedos abaixo do seu umbigo, emitindo uma frequência alaranjada em seu chakra sexual. O 9 pulsa em cor laranja, eliminando a procrastinação, as indecisões, desbloqueando o seu lado criativo, ressignificando vícios e hábitos negativos. Inspire. E ao inspirar, você leva esta esfera para baixo, mais ou menos na região das suas coxas, emitindo um vermelho vivo, e o 9 pulsa o portal vermelho, te colocando em harmonia com a terra, trazendo estabilidade, pés no chão, trabalhando o seu caminhar. E agora, você inspira mais uma vez, e essa luz vai seguir à sua frente, se transformando em um portal, uma porta de 7 cores, onde mais uma vez o número 9 aparece pulsando, como se fosse um aviso para você acessar este lugar, este portal que agora está aberto para você. Visualize ou imagine-se passando por este portal de luz e sendo levado instantaneamente para um local. Observe. Pode ser um local que você já conhece, ou até mesmo um local que você nunca viu. Pode ser nesta ou em outras dimensões. Pode ser no passado, no presente, ou até no futuro, talvez. Inspire e olhe para os seus pés. Veja como você está calçado. Sinta a energia deste local. Sinta a essência deste lugar. Observe cada detalhe. Essa é a sua experiência. À sua frente, você vê uma presença. Ela se aproxima. Essa presença lhe quer bem. Essa presença lhe indica um caminho a seguir. Ela lhe mostra que é possível recomeçar novamente, que é possível plantar novas sementes. O seu campo não está infértil, mas você precisa deixar ir aquilo que está segurando para que o novo venha. Você se sente capaz de recomeçar agora, de enxergar novas oportunidades, de começar a criar uma nova vida a partir de agora. Permita que mudanças aconteçam em sua vida e fique atento, fique atenta aos sinais que aparecem para você. O 9 traz essa necessidade de recomeço,
de novas experiências, novos ciclos, conexão com uma nova filosofia de vida. Abra sua mente para uma nova fase de grandes mudanças. Sinta o seu corpo, ouça sua intuição. Você é plenamente capaz de fazer isso. Aproveite essa influência transformadora e crie uma nova realidade em sua vida. Busque se conectar com a sua essência e desperte para grandes e maravilhosas aventuras em sua vida. Abra o seu coração para uma abertura completa e renovadora. Se desconecte de tudo aquilo que não faz mais sentido e se conecte com o que realmente lhe faz crescer e evoluir. E para evoluir, é preciso deixar tudo aquilo que não lhe serve mais para trás. Observe o que está repetitivo, rotineiro, enfadonho em sua vida. Reflita sobre o que pode ser mudado. Se permita viver o novo e entrar nesta nova fase, encerrando o ciclo do número 9 para começar um novo ciclo em número 1. Observe ao seu redor essa presença que você sente ao seu lado. Você pode chamar de anjo, mentor, consciência, intuição, não importa. Ela quer te ver sair daqui melhor que quando entrou. Então, respire profundamente e siga de volta para o momento presente. O portal se fecha às suas costas. E você se sente bem, refletindo sobre tudo o que a sua conexão trouxe ou ainda irá trazer de consciência ao longo de todo o seu dia ou sua noite. Inspire mais uma vez e expire. Seja luz em seu caminho. Gratidão. Se você gostou dessa meditação, deixe um like nesse vídeo e compartilhe com as pessoas que você gosta. Até a próxima.